Um primeiro tempo muito bom da equipe do River Plate. Vence por 1 a 0. Então vamos para o intervalo. Enzo Fernandes marcou. Cococó! -co! quarta Co fera! Enzo Fernandes é do River Plate! Defesa e Justiça 0, River Plate 1. Um. Daqui a pouco vamos para o segundo tempo. Gostei muito da atuação do River Plate. Defesa e Justiça errou bastante nesta primeira etapa. Simon, ele mandou o balaço! coca, cota fera, É do River Plate! Não deu para o Saim! River Plate 2, Defesa e Justiça 0! Thiago Simão é muito talentoso, fique de olho nele! Ele é muito bom jogador, atua no River Plate, fez agora o segundo gol da equipe: 2 para o River Plate, 0 para o Defesa e Justiça. E, pelos números do jogo, o River Plate é muito melhor do que o Defensa e Justiça. É melhor em praticamente tudo. A atuação absurda da equipe do River Plate. Nesta, eu estou checando vá novidade no campeonato argentino. Vamos ver se sai o gol do Defesa e Justiça. Seria o gol de honra. É histórico. O do tento do Defesa de Justiça diminui. River Plate agora 2x1. Atualizando os números da partida. River Plate merece vencer por 2x1. É uma vitória justa. Final de jogo. Defesa de Justiça 1, um. River Plate 2. Boa vitória da equipe do River Plate. Momento especial no campeonato argentino, o VAR validou o gol do Defesa e Justiça, Carrasco contra, fez o gol do Defesa e Justiça, amanhã faremos a cobertura do jogo de entre News Old Boys e Platense, 1855. h entretenimento plus, canal mais aleatório, não existe!